Eu consegui fugir daquela. Mas na próxima eu não vou conseguir. Talvez, né? Não posso demorar muito. Nosso próximo game mode é colmeia de açúcar. Onde vocês vão tentar fazer, vocês vão escolher um negócio e vão fazer aquele formato que vocês queriam. Aqui, ó. Você é igual eu, você não gosta muito de besteira, não. Bora. Eu não gosto muito de doce. Eu gosto mais de salgado. E ela aí, ó, o controle. Ganhei! Ufa, agora vamos pro próximo.